E aí, beleza? Se você não me conhece, meu nome é Deir, eu sou estudante de medicina da Universidade Federal de Uberlândia. Atualmente estou no quarto ano, falta menos de uma semana para terminar o quarto ano. Hoje é um dia que eu tenho só duas aulas agora de manhã, período da tarde a gente já está liberado, o professor já terminou o conteúdo. Então eu tenho uma aula de radiologia agora e depois tenho uma aula de patologia, né? De dermatologia e patologia. Então vamos assistir essas aulas, depois da tarde eu vou estudar para as provas finais, né, que eu tenho. E também acho que eu vou cortar o cabelo, ir na academia e tudo mais. Então, se você está animado para o vídeo, já deixa o like aí, se inscreve no canal se você não é inscrito e depois no final do vídeo, se você curtir, deixa um comentário também. Então, bora lá pro vídeo. E aí galera, terminaram minhas aulas, agora eu tô indo pra casa, já passei pra abastecer o carro. Aí eu vou almoçar, dar uma descansada e depois vou começar meus estudos para as provas. Então, bora lá fazer a refeiçãozinha. Almocei, dei uma descansada depois do almoço, né, aquele soninho pós-prandial. Aí fui lá na cozinha, peguei água e um cafezinho para poder estudar. Aí eu já separei aqui algumas aulas para eu assistir. Eu vou estudar um pouco de neurologia, depois eu vou lá cortar o cabelo. Aí a hora que eu voltar, eu vou ver se eu vou para academia depois direto, ou às vezes eu vou estudar mais um pouquinho antes de ir para academia. Então, bora lá estudar. Terminei de estudar a parte que eu tinha me programado, agora eu vou trocar de roupa, passar lá na portaria pra pegar uma encomenda minha que chegou e depois eu já vou cortar o cabelo. Aí a hora que eu voltar, acho que eu vou pra academia, mas vou ter que passar aqui em casa antes pra buscar meu irmão e tal. Então, bora lá cortar o cabelo que tá grande. Eu cheguei lá do cabeleireiro, aí eu peguei a encomenda, né? Vou mostrar pra vocês. É um refil, esse daqui, que dá aqueles cheirinhos no carro, sabe? Esse daqui é bem gostoso. Aí o refil você vem e coloca aqui. É só tirar essa parte azul e colocar. Aí vem três refis desse daqui. É bem cheiroso, eu gostei bastante. Indico pra vocês. Agora vamos trocar pra ir lá na academia. Cheguei da academia, tomei banho, jantei, minha mãe fez sopa, tava super gostoso. Aí agora eu vou fazer meus estudos pra prova, né? Continuar eles, na verdade. À tarde eu estudei neurologia, ficou faltando uma parte de neurologia, eu consegui já assistir algumas aulas, mas ainda faltam algumas outras. Mas eu vou estudar dermatologia agora, vou tentar finalizar a dermatologia. E se eu terminar, eu vou estudar mais um pouquinho de neurologia, mas eu não sei se vai dar tempo hoje. A minha meta é, pelo menos, dar uma revisada em dermato agora à noite. Então, bora lá estudar, e você também, né? Depois do vídeo aí, bora estudar também. Thank you.
terminei de fazer meus estudos aqui, da parte de dermatologia. Eu já tô bem cansado, é quase 10 horas da noite também, então acho que eu vou parar por aqui. Mas o dia foi bem legal, foi bem proveitoso. Eu acho que eu consegui aprender bastante conteúdo e revisar bastante coisa. A única coisa que eu quero pedir pra vocês é o seguinte: se você gostou do vídeo, deixa seu like aí, escreve no comentário o que, que você achou, se você tá gostando, se você tem alguma sugestão, alguma dica pra mim, pode escrever. Se você tiver algum amigo ou alguma amiga que pode ser que goste desse tipo de conteúdo também, compartilha esse vídeo com eles, vai ser bem legal assim pra mim, porque você vai estar me ajudando e pode ser que também acabe inspirando aí seus amigos. Tamo junto e até o próximo vídeo.